Olha, nós chegamos até você nesta manhã com a palavra de Deus. Esta manhã de sexta-feira da Paixão de Cristo, exatamente o dia que nos lembra a sua crucificação e a sua morte cruel naquela cruz. O Evangelho de Lucas, capítulo 23, diz assim: quando chegaram ao lugar chamado Calvário, ali o crucificaram, bem como aos malfeitores, um à sua direita e outro à sua esquerda. Contudo, Jesus dizia: Pai, perdoa-lhes, porque não sabem o que fazem. Então, repartindo as vestes dele, lançaram sortes. O povo que estava ali e a tudo observava, também as autoridades zombavam dele e diziam: salvou os outros, a si mesmo se salva, se é de fato Cristo, o Cristo de Deus, o escolhido. Igualmente os soldados escarneciam dele e, aproximando-se, trouxeram vinagre, dizendo: se tu és o rei dos judeus, salva-te a ti mesmo. Também sobre ele estava uma epígrafe em letras gregas, romanas e hebraicas: este é o rei dos judeus. Um dos malfeitores crucificados blasfemava contra ele, dizendo: não és tu o Cristo? Salva-te a ti mesmo e a nós também. Respondendo-lhe, porém, o outro repreendeu-o, dizendo: nem ao menos temes a Deus, estando sob igual sentença? Nós, na verdade, com justiça, por causa que recebemos o castigo que os nossos atos merecem. Mas este homem nenhum mal fez. E acrescentou: Jesus, lembra-te de mim quando entrares no teu reino. Jesus lhe respondeu: em verdade te digo que hoje estarás comigo no paraíso. Já era quase a hora sexta, e escurecendo-se o sol, houve trevas em toda a terra até a hora nona. Rasgou o véu do santuário. Então Jesus clamou em alta voz: Pai, nas tuas mãos entrego o meu espírito. E dito isto, expirou. Esse texto um pouco mais longo hoje narra a crucificação de Cristo. Chegaram até aquele lugar chamado Calvário, caveira em grego, e ali o crucificaram entre dois malfeitores, um à sua direita, outro à sua esquerda. Não obstante a tudo isso, Jesus sereno, Jesus sem jamais perder o foco do seu ministério, ele olha, levanta os olhos ao céu e diz: Pai, perdoa-lhes porque não sabem o que fazem. Jesus pede o perdão de Deus pelos seus malfeitores. E é isto um grande exemplo que ele deixa para todos nós: nunca pagarmos o mal com o mal, mas aprendemos a pagarmos o mal com o bem. Jesus intercede pelos malfeitores, Jesus pede o perdão de Deus por eles. É importante quando nós entendemos que só Deus pode perdoar pecados. E Jesus, mais uma vez, deixa muito claro aqui a mensagem do Evangelho: só Deus pode perdoar pecados. Então ele roga ao Pai que perdoasse os pecados daqueles que o crucificavam naquele momento. E olha que este perdão de Deus foi pedido em meio a uma cena extremamente negativa, triste, uma cena de zombaria. As autoridades zombavam dele. Dizia: se tu és o Cristo, desce da cruz e salva-te a ti mesmo. Um dos ladrões que estava sendo crucificado ao lado dele zombava dele: se tu és o Filho de Deus, por que que você não salva a si mesmo e a nós também? Os soldados que estavam ali naquela cena patética também escarneciam de Jesus. Em vez de água, deram-lhe vinagre para aumentar o seu sofrimento. E diz: se tu és o rei dos judeus, salva-te a ti mesmo. E desta forma, todo tipo de zombaria, e para concluir, pregaram ali uma tábua com uma epígrafe: este é o rei dos judeus.
em vários idiomas, grego, romano, hebraico, exatamente para aumentar o abuso, o escárnio. O que eles não sabiam é que, de fato, Jesus é o Filho de Deus e ele jamais desceria daquela cruz, porque ele veio para morrer na cruz, para nos salvar. Jesus não morreu na cruz porque foi obrigado, amarrado, pregado, não. Ele morreu porque ele veio para oferecer a si mesmo em sacrifício pelos nossos pecados. E entre aqueles dois malfeitores, enquanto um dizia, se és o Filho de Deus, salva-te a ti mesmo, o outro repreende e diz, nem ao menos temes a Deus, estando nessa situação de morte, pregado numa cruz. Na verdade, nós estamos aqui pregados porque praticamos o mal, mas este homem nenhum mal fez. E olhando para Jesus, então ele clama a Jesus e diz, Jesus, lembra-te de mim quando entrares no teu reino. Talvez este deveria ser o clamor seu e meu nesta manhã. Senhor Jesus, lembra-te de mim. Lembra-te de mim no teu reino. Ele está no seu reino. Ele governa soberanamente. Ele não está mais pregado nesta cruz, nesta condição humilhante. Se você pedir a ele agora, de fato, ele está exaltado à direita de Deus, de onde também intercede por nós, lembra-te de mim quando entrares no seu reino. Ele está no seu reino. Ele pode compadecer de você, da sua alma, se você assim clamar para ele. E Jesus então vira para aquele ladrão naquela condição miserável e diz, em verdade, eu te digo que hoje você estará comigo no paraíso. Que coisa mais preciosa é o nosso Redentor. Mesmo no momento tão duro da sua existência, ele continuou cumprindo a sua missão de buscar e salvar o perdido. Este ladrão da cruz encontrou salvação em Cristo. Nesta manhã de Páscoa, a sexta-feira da Paixão de Cristo, eu quero convidar você a fazer também este convite, este pedido, esta oração a Jesus. Lembra-te de mim quando entrares no teu reino e certamente as portas do paraíso abrirão para você, se você o fizer de todo o seu coração. E no final desse programa hoje, quero deixar também um convite às 19h30, ali na Igreja Presbiteriana, Igreja do Relógio, vamos ter o culto das sete palavras da cruz. E você é o meu convidado nesta manhã. Aproveite este dia para olhar para Cristo e Ele salvará a sua alma. Que Deus assim o abençoe em nome de Jesus. Amém.